por ter confiado em mim e na Inês Dias para fazermos uma antologia daqueles que são para nós os seus melhores poemas, o que é uma tarefa bastante inglória, mas uma vez que já tinha reunido os 10 tomos da sua Suma Poética, que foram publicados entre 2015 e 2022, achámos que uma forma de comemorar esse feito era fazer também uma súmula, a partir desses 10 volumes, que representasse, no nosso entender, o melhor do António Barahona. Claro que o melhor do António Barahona, se fosse escolhido daqui a um ano, seriam seguramente outros poemas, de tal modo a obra dele é variada e rica, mas esta é a antologia possível neste momento, com o critério de reunir aqueles poemas que para mim e para a Inês Dias nos parecem os mais fortes e os que mais nos tocaram nesta releitura muito proveitosa. Eu vou ser muito breve e começar justamente pelo sumário da página 7 deste volume, lendo um excerto. O sentido da vida é só cantar. Os nomes de Deus, os nomes das mulheres amadas, os nomes dos amigos. O facto das mulheres amadas e os amigos surgirem em caixa alta sugere de algum modo já que não há diferença nenhuma para o autor entre poema e cântico, ou entre poema e oração. Há uma espécie de fusão entre o sagrado e o profano, um diálogo entre ambos, que várias vezes é reiterado ao longo da obra de António Barahona. Isso leva-me a um outro poema curto, chamado Ofrenda, que diz: é preciso ser gratuito, dar-se de graça e agradecer por nada receber em troca, santificar a poesia. Ora, tudo isto ocorre, creio eu, nos antípodas da carreira literária, com o que isso tem de arrivismo, de ambição baixa e de outras coisas não necessariamente muito nobres. Até porque para o autor, carreira é o oposto, por assim dizer, de profissão, que pode ter justamente um sentido religioso. Como se diz no poema Afirmação, a profissão do poeta obriga a um destino religioso, indiferente ao poder, ao dinheiro e ao sucesso. A pobreza deve ser defendida a todo o custo. Aqui, pobreza, quanto a mim, não será apenas a pobreza material, embora ela esteja presente e em muitas fases da vida do autor ela tenha sido também um tema. Mas a pobreza tem também a ver com uma pureza do despojamento, ou seja, também com uma questão verbal e que passa também, creio, pela recusa da obscuridade. Isso parece-me evidente neste excerto do poema Grande Guerra Santa. Na Grande Guerra Santa, só comigo, armado de palavras e cachimbo, demando o som exato do que sinto, no coração dorido. Assim vivo, em combate, sem descanso, contra a puta da morte e tudo o que é obscuro, em mim só desvendando o tom mais claro da cor negra por dentro. Portanto, além desta depuração verbal, que é também um tópico recorrente, temos esta santificação, esta quase desmesura do texto poético, que às vezes tem contornos mesmo, podemos dizer, místicos. Há aqui um outro verso que me leva a pensar nesse caráter místico, que é: vamos encher cada dia com uma liturgia oceânica. Neste processo, eu creio que falei já do sagrado e do profano, uma das pontes evidentes é o amor. Talvez a única forma sensível e tangível de eternidade nesta poesia. Quando lemos, por exemplo, não tínhamos nenhuma pressa, a paixão defendia-nos do tempo. Esta ânsia de eternidade, porém, não faz com que o poeta esqueça a história, e em particular uma genealogia literária claramente assumida. Como ele bem sintetiza, na minha voz há morte acumulada. E aqui por morte pode-se entender uma tradição que já vem de longe, e os nomes evocados passam, por exemplo, por Luís de Camões, Camilo Peçanha, Cesário Verde, António Artaud, Carson McCullers, Mário Cesarini, António Maria Lisboa ou Luísa Neto Jorge, entre muitos outros. Eu referi-me apenas àqueles que comparecem aqui, porque ao longo da obra os diálogos são inúmeros e extremamente proveitosos, o que nem sempre acontece com outros poetas. Vemos logo que há aqui vários nomes relacionados com o surrealismo, mas eu creio que este está presente pelo seu lado insubmisso ou visionário e também por aquela antítese literatura-poesia, de que já falava Breton, porque mesmo quando assistimos a uma pulsão verbal que parece convocar o onirismo e o excesso,
impõe-se sempre um extremo rigor formal. Ou seja, trata-se de uma poesia que conviveu com o surrealismo, foi quase uma fatalidade histórica, mas para o superar. Como aconteceu, creio, com alguns dos melhores poetas da geração de António Barahona. Estou a pensar em António José Forte, Luísa Neto Jorge, Manuel de Castro ou até Herberto Helder. De resto, não será por acaso que, a par de Mário Cesarini, o outro grande vulto do surrealismo português evocado por António Barahona seja António Maria Lisboa, que é um poeta cuja escrita nunca abdicou de uma dimensão espiritual ou até religiosa, coisa também não propriamente muito comum entre os surrealistas. Seja como for, com a sua genealogia própria, trata-se de uma poética assente sempre na maior liberdade. Basta lermos esta definição da condição de poema, que é não haver condição nenhuma. Esta liberdade é também formal. O autor tem poemas longos, tem até um poema-livro, que é o livro Pátria Minha, que por motivos óbvios não está aqui incluído, não faria muito sentido amputá-lo, e tem poemas muito breves, como este telegrama. Já falei com Deus, não te preocupes. Há, pois, um programa teológico, podemos dizer, e que assenta em afirmações deste calibre. Vamos encher os nossos corações de gentileza, as nossas mãos de anéis e pedras preciosas, para distribuir pelos loucos de Deus, à porta das igrejas, sinagogas e mesquitas. Há aqui uma evidente heterodoxia, inclusive religiosa, basta ver os templos evocados nesta pequena passagem, e o autor reitera isso em várias outras passagens, quando diz, por exemplo: sou um heterodoxo em constante pesquisa, de dúvida em dúvida, para alcançar a certeza, de rito em rito, para me aproximar de Deus. Este inusitado diálogo místico com Deus pode ser exemplificado, por exemplo, com este poema sem título, que diz: meu Deus, se nem sempre sei que estou contigo, é porque nem sempre sei que estou comigo. Quando sei que me distrai de ti, é em ti que fica a distrair-me. E quando não sei que me distrai de ti, é ainda em ti que fica a distrair-me sem o saber. Deixando agora um pouco de lado este lado mais místico e este diálogo com Deus, que é outro fator bastante original, singular, numa altura em que a poesia parece desconfiar do sagrado ou querer mantê-lo a uma certa distância, a poesia de António Barahona é também uma poesia muito atenta ao cotidiano. E ela é pioneira, por exemplo, na denúncia do excesso de turismo, que hoje sofremos todos com maior ou menor intensidade, porque ele, em 1996, já escrevia o seguinte: a brasileira já não existe. Sofreu os danos da progressiva aceleração da vida urbana. Uniformidade, mau gosto, exploração servil dos malefícios do turismo e serviço muito rápido, em função do tempo avaliado em lucro. Em 2017, como não poderia deixar de ser, o diagnóstico agrava-se. Este poema chama-se justamente Lisboa 2017. Lisboa vai morrendo sepultada, sob montes de lixo dos turistas. Já não se fala português nas ruas. Só alemão, francês, inglês da moda americana de palrar. Mais prática. Lisboa refugia-se na saudade, toda votada à infelicidade, de vil usura que suga e que saca. Colónia lixeira da Europa, Lisboa vende o seu perdido império aos turistas, abutres com dinheiro, que aviltam a cidade do poeta. Ainda assim, apesar desta revolta e da denúncia do estado calamitoso do mundo moderno ou pós-moderno, um pouco na esteira de Antonin Artaud ou de René Guénon, há sempre um timbre pessoalíssimo nesta poesia e eu creio que acaba por sobressair a aceitação. Quando lemos, por exemplo: obrigado, meu Deus, pela vida que me deste até agora. Agradeço-te a saúde, a doença, sabores e dissabores, amigos e mulheres. Vivi à custa da beleza, sem teireira nem beira. Cheguei a velho e não deixei de ser vagabundo. Hoje habito uma casa e nela dou a volta ao mundo. Além de aceitação, eu terminaria sublinhando uma implacável lucidez, lendo esta passagem. Sai sempre vencedora a morte. Sim. Mas o que fica do que se viveu, em arte e com amor que não morreu, jamais há de ter fim.
guerreiro, carrasco e poeta. Sou um heterodoxo, submisso ao Deus único, discípulo do velho da montanha. O meu maior prazer é cortar cabeças, felizmente só em imaginação, na paz silente do dever cumprido. No som, que só no som isto acontece, imaginação em só, felizmente. Sou um heterodoxo radical e rigoroso, com múltiplas raízes na palavra matemática, exatamente colocada no sítio da ferida, cada vez mais profunda. E áspera sabedoria de saber que não se sabe nada e que só a fé nos salva. Livrai-nos, Senhor, da crença e dai-nos a fé de cada dia. Em maviosa ortografia, devolvendo aos vocábulos o seu modo e o seu módulo. O rosto irradiante, expressivamente desenhado no culto da caligrafia e do gozo etimológico. Tenho um mestre de Tariká e vários mestres de Estúrdia. Respeito os ritos e não me furto aos riscos, e ritualizo os meus versos e os meus vícios, associando-os com desplante às virtudes. Um pé no paraíso, o outro pé no inferno. Ambos os pés bem assentes e descalços para não perder o equilíbrio nesta dança. A dança das letras dentro das palavras. A dança Niruk das palavras dentro das palavras. A dança das palavras dentro das frases. A dança das frases na dicção de Eunice. A dança de Maurice Béjart a ler o Alcorão. A dança estática e estética da oração. Sou um heterodoxo em constante pesquisa, de dúvida em dúvida para alcançar a certeza, de rito em rito para me aproximar de Deus e não falhar o golpe. Eis-me um carrasco devoto. Mato-me a mim próprio em cada cabeça que corto. E continuo vivo, mesmo depois de morto. Sou um heterodoxo perfeitamente lúcido. Prefiro o Oriente ao Ocidente, mas por mais que me orientalize, de costas para o crepúsculo. O sol, às vezes, nasce ao Ocidente quando um poeta nos acorda. António Maria Lisboa. Ou o poeta que somos nos recorda. Recebo ordens do velho da montanha através da minha inspiração de intrépido guerreiro de poética. O alfange a escorrer sangue e lágrimas de alegria e de vitória. O meu campo de batalha é o poema. Saí da liberdade como de uma prisão. A minha liberdade agora reside na obediência ao velho da montanha, num caudaloso rio de sangue subterrâneo, tanto quanto sou capaz de cortar cabeças em imaginação, a cores, e escrever versos com a mesma preocupação de não falhar o golpe. Na execução de um traidor, condenado à pena capital de Mário Cesarini de Vasconcelos, deve cultivar-se devagarosa misericórdia. A ascese tem que ser levada muito longe, subida em íngreme do surrealismo ao sufismo. António Maria Lisboa fornece a verticalidade e a chave. O meu campo de batalha é o filosofema, a fim de me alcandorar à teologia. Nesta época, o poeta maldito é abençoado, o único inatual que protesta contra a onda de vazio e mergulha na onda para sair do outro lado, são e salvo, a nadar solerte até à sua ilha, preenchida de plenitude solitária e solidamente petrificada numa explosão de pedreira. Nesta época, o poeta maldito recupera a sua aura, a missão sagrada de dar corpo ao invisível, nos seus versos, de trazer Deus de novo à presença dos homens desviados da sua condição de servos. Servos do Senhor na solidão dos ermos de si próprios. O meu campo de batalha é a teologia, a fim de me habilitar à iniciação do som. O condenado dispõe de tempo para ler a pena capital de Cesarini e falar com Deus de coisas práticas. Depois, senta-se na postura perfeita, ao meio dos anjos que vieram assistir à sua morte. Olhos semicerrados, respiração a longos haustos, distensão dos músculos. E há um anjo que lhe oferece um cachimbo de água com uma pedra de haxixe em áscua. O condenado fuma e reza, envolto em nuvens, até a resina se transmutar em cinza. A alquimia do celeste sopro incandescente. Só nesse instante a cabeça voa
e entra toda no azul do som, a rolar pelo chão numa charca de sangue. Cantos. Et je te vis sourire à force de t'aimer. Saint-Cyr de Reissac. Primeiro canto. Devagar me vou apetrechando para a musa-atriz, ativa rosa nua de brancura. A musa-atriz representa o primeiro ato de amor obscuro. Segundo. O início és tu, magra e fecunda, deitada sobre as folhas do outono. O ritmo perfeito do amor no gesto esguio, na glíptica cabeça, te concede a qualidade de divina, nua, ascenderes dentro da noite. Corto a pedra onde modelo para sempre a tua posição. Desenho de luz inquietante, sombra de lince na montanha culta de agilidade e insônia. E penso na paisagem que habitas. Roupa de perfume nas cadeiras, urso polar, brinquedos, crianças, solidão aérea de ausência tanta. E a presença da casa. Alva barca, calada, no mar ou na doca plana. Dás tudo ao homem que o homem quer. Irmã necessária, tépida e exata, inclinada sobre o filho, és mãe numa hora. Nos meus braços, menina, filha caprichosa, ó descantado assombro da beleza inúmera, mulher, minha esposa toda a vida. Terceiro, contemplo Eunice, voltada para a luz, olhos nos olhos do sol, como nenhuma águia até hoje se atreveu. E Orquídea, de altitude demiurga, igual a Beatriz no diadema, aos lábios de perguntas, a resposta silencia, amorosa e lucilante. Já não pisas a terra, filho de Alighieri. Vastas orbes de anjos sexuados em amor sob os plátanos de lenda, adormecem aos pares no leve vácuo. Ó mulher que eu exorto e me confundes em teu murmúrio, doce contentamento na paixão reesculpida tantas vezes. A pedra renasceu do invisível e o inédito escopro a atacá-la. Islâmico destino sem mudança, infalível, dirigido, matemático. Quarto. O paraíso na terra é este quarto. Céu de fogo, rosa branca, rosa mística. Hierarquia de pétalas e espírito, objetos femininos sobre as nuvens. Uma aurora boreal, águas de riso, cotovias nas vergônteas, extenso prado e um ar de serena palidez nas antigas pupilas do piano. Paraíso particular ou ilha estanque, furtada de além-mar, onde se abria uma alcova de nítido crepúsculo, gravura de tons ácidos e símbolos. É meio-dia, são 10 cantos, eis a hora, florentina da virtude, e o número pitagórico da origem. Recomeço a ascensão, o êxtase e a vertigem. Ó dilema dos infernos e empírio, duas forças na balança em equilíbrio. O desígnio de Deus é que me vence, completo subirei com gravidade. É meio-dia, são 10 cantos, eis a hora da sagrada maviosa morte álacre. E Eunice vindoura tem assento na rosa eternamente reflorida. O amor é o rei destes lugares. O profeta conduz a caravana. Os guerreiros de Deus bebem frescura. E Buda na corola da rosa branca. Com Cristo, a Mãe Geral e Gabriel coroam a Eunice e a Beatriz. De pulseiras adornam as hetairas e os poetas da danação meticulosa. Paraíso prometido, minha casa, edificada num rochedo com raízes,
a mesa em que me estudo. Leio tudo, canavial de livros e poema. É meio-dia, são 10 cantos, eis a hora. Quinto. Já da luz encadeado e indefeso, desmaiava na beleza. E de beleza, já do sol não distinguia mais que a alma, salamandra gigantesca a respirar, e a noite na distância era concreta, e a morte um laivo negro sobre a túnica. E as ilhas confundiam os seus mares, à deriva no azul, rolando as nuvens. Icebergs de prata deslizavam, e as morsas nas flâmulas do frio olhavam fixamente os aviões. Soldados invasores de polo a polo. Um terror de norte a sul, um silêncio de ossadas, pavilhões de morte lenta, cheiro a tifo, a excrementos e a fome, alastravam pelo mundo em retirada. Aos infernos, Inanna já descera, e Orfeu a imitar a temerário, a barca de Caronte navegara. E Anubis conseguia transformar milhões de mortos em lobos uivadores. Já entre o gelo e a guiena, duvidava possuir o paraíso, e esculpia escadarias em ruínas, anjos caídos, e os olhos em guerra se fechavam com facas assassinas na pupila. E o amor apodrecia no deserto, e o ódio alcançava a fonte núbil. Quando vi, amor, o teu sorriso. Sexto. Gemonge Eunice em atitudes altas, na furiosa água materna, aliterado, entoando o Zegel mouro espanhol. Ad vitam aeternam, os lábios, os gritos, o musgo da voz florido. Ó beijos medonhos, ó ciclone júbilo, risos potáveis na aurora fatigada, corpos conversados lado a lado, exaustos, cicatrizes, pancadaria de sangue. Sétimo. Dedilho as cordas, as veias, os ossos, transformo beijos e carícias em lâminas e recorto imagens a pingar linfa, retratos do fruto venífluo, venusino. Ó cantata, Dido de entre as frias cinzas ressuscita e frenética delira. Agora, nunca mais doce, Dido infelice. Mas no ditoso aposento, convulsiva Eunice. Oitavo. Nua, amainando leopardos, enquanto com uma luva arrebanha libélulas. Mágica mulher de cristal da Boémia. Escultura em permanente desassossego. Fêmea do livro, mulher do homem, irmã do poeta, inesgotável pátria. Musa-atriz sensitiva, vestal e esfinge, batendo às portas do silêncio. Sibila, o teu dorso é o mar, a barra inavegável, a ondular soluçante. Iminente espasmo, o vento sopra a carne encapelada e afunda-se. O meu corpo, naufragado. Vagina de virgem mãe, pernas de susto, cintura grega, perfil de bulbul e o lúcido espírito a treinar teurgia. E beduína num oásis de frescura, de sedentas teu senhor sob os vestes secretos. Voltada para Meca, antes de amor, imploras a fé de Maria ao engendrar a Cristo. Nono. Sem Eunice, a cidade hoje diferente do que era antes. Sem Eunice. Quase o nome dela convocado na voz libertada sem fronteiras, ilumina as janelas das nuvens mais baixas. Os pombos e as rolas pousam na música e os relógios que batem debaixo da terra soam as horas do filho em promessa. Ó filho dos fluidos, no ventre que canta, e eu canto em beijos de lenta paixão, a noite que engendra, não relativa, o fruto outonal a explodir de choro. E a casa onde os passos se abrigam quedos,
a cama redonda, os sapatos da chuva tirados depressa em amor conjugal. Ó noite de Capricórnio, ó celeste encontro sem anjos de talha, barrocos e gordos, apenas as flores campânulas de som. Ó lírica fonte entreaberta corola da água colhida em andanças sofridas. Ó estrofe, nenúfar, ó cisne de insónia. E o fluor da lava floresce fumante em louvor dos sangues reunidos num sangue. O teu e o meu, a terra e o céu. Ó estrela penetrante da manhã, ovo de tons auríferos, bela vitória. Memória de amor. A memória descreve o nosso primeiro encontro no palco de um teatro. Eu com um cão debaixo do braço e tu à espera que eu me risse para me veres os dentes. A memória descreve o nosso primeiro beijo. Jantavas no camarim. A tua boca sabia a frango. A memória descreve a primeira vez que ouvi a tua voz. Um som, cor de neve, penetrou nas minhas entranhas. E fiquei suspenso do eco transparente num vitral em chamas. No teu quarto arrumei improvisada escrivaninha encostada à cama para redigir ardente o teu poema enquanto te esperava. Chegavas do teatro, tinhas fome, comíamos, falávamos e ríamos. Marcava a alegria os doces ritmos do nosso amor insone. Agora no meu quarto, só há antes, e não espero que venhas para a ceia. Estéril, sem ter fé, fechada à veia de sons adolescentes. Jamais esquecerei a formosura das tuas mãos, teus olhos, da magreza de antílope veloz que não se apressa e pisa com lentura. Jamais esquecerei o que me deste, felicidade, luz tão rediviva, tu, a maior paixão da minha vida, só de prazer celeste. Jamais esquecerei até morrer o teu gênio sacral e genuíno, a tua voz com timbre de ouro fino, em alto belvedere. Ainda não havia televisão a cores. Todas as noites víamos a série do Fugitivo. Às vezes bebíamos café e passávamos o resto da noite a fumar e a conversar. Não tínhamos nenhuma pressa. A paixão defendia-nos do tempo. Saíamos eternos ao clarear do dia para comprar peixe na lota do Cais de Sodré e tomar o pequeno almoço na cantina. Não tínhamos nenhuma pressa. A paixão defendia-nos do tempo. Voltávamos eternos para casa. Corria o ano de 1967 e uma gazela corria a par do ano diante de um espelho, dando os últimos retoques no cabelo. Corria um ritual de teatro, um fulgor de Racine, Fedra, em português, dodecassílabo. Depois da estreia, houve uma ceia no Louisiana. Fiquei longe de ti na mesa. Olhava-te com insinuante insistência, sem conseguir chamar-te a atenção. De súbito, não me contive. Levantei-me, incomodei não sei quantas pessoas atónitas para me darem passagem, tirei o lugar a alguém e sentei-me ao teu lado. Nesse momento os nossos olhares encontraram-se e tu sorriste. E não tivemos olhos para mais ninguém. Namorámos até ao fim da noite do dia seguinte. Um roxinol em tríptico. Um roxinol descansa no poema. Um devoto recita o Alcorão. Dois descantos que são o mesmo som incessante da vena. Um roxinol em voo que se afasta, um santo caminhante sem destino. Dois percursos